Bajaj Dominar 200. Essa moto foi muito pedida aqui no canal e quero agradecer a concessionária Triumph e Bajaj daqui de Campinas, que são que possuem as duas marcas, possuem KTM também, por ter disponibilizado aqui essa máquina para a gente produzir esse conteúdo hoje. E vou deixar na descrição aqui o contato do vendedor Pablo, caso você esteja interessado em uma. Só entrar em contato aí com eles para vocês fecharem um bom negócio, beleza? Pessoal, essa moto tá bonita, hein? Não perde em nada para a concorrência no quesito beleza. E no próximo vídeo, onde eu vou falar sobre avaliação detalhada né? que eu vou fazer dela, nós vamos entender cada um dos seus detalhes. E no vídeo de hoje, eu vou trazer para vocês aqui os mínimos detalhes estéticos o que essa moto apresenta aqui para gente e já adianto que eu gostei bastante dessa moto aqui esses motores monocilíndricos da Bajaj são muito poderosos entregam muita performance com baixa cilindrada vamos começar aqui então pela frente então ela tem aqui um farol tradicional halógeno com lâmpada que possui dois filetes, então farol alto e baixo aqui. Tem um refletor bastante grande. Imagino que esse farol deve iluminar muito bem. Tem o logo da marca aqui em cima e um leve defletorzinho aqui translúcido fumê para completar o acabamento aqui da dianteira. Aqui embaixo nós temos luzes de posição e as suas setas aqui com lâmpadas tradicionais incandescentes com acabamento em borracha aqui ó para amortecer aí os impactos as vibrações nas setas descendo aqui a gente vai ver sua bela suspensão invertida coisa rara de se ver nessa categoria de motocicletas dessa faixa de cilindrada temos a suspensão bem legal aqui invertida com um paralama em plástico preto fosco com um aplique aqui, ó, simulando um parecido com uma fibra de carbono, descendo lá com um prolongador em plástico também. Aqui a gente consegue ver a sua roda em liga leve, pintada em preto fosco, bem bonita. E esse pneu dianteiro tem medidas de 100/80 R17 com um bico tradicional. Aqui na roda dianteira, certo? Avançando para o outro lado da roda dianteira, a gente vai conseguir ver o seu belo disco de freio dianteiro aqui com roda fônica, sensor de ABS. E aqui nós temos ABS de apenas um canal só na roda dianteira. isso é de fato um ponto negativo dessa motocicleta aqui. Então aqui a gente tem uma pinça de freio da Grimeca, marca atípica, mas no próximo vídeo eu vou falar sobre o que eu achei desses freios aqui. E aqui a sua roda de liga leve em preto fosco, com um adesivo aqui em azul, no mesmo tom de azul das carenagens laterais aqui. Aqui a gente vê os seus conduites do fluido de freio junto com o cabo que o cabo do sensor do ABS. Avançando aqui para dentro, a gente consegue ver o seu radiador. Esse motor é arrefecido a água, né? então você consegue ver aí os detalhes do radiador. Ó. Tem um protetor de plástico na frente, ó. Um protetor de plástico, de plástico na frente, mas ele tem uns vãos bem grandes, ó. Então não protege tanto assim. Se vir uma pedra aqui, a pedra pode acertar o radiador e furar ele. Ali a gente tem a buzina em preto, pitada em preto fosco, e aqui a gente tem umas, uns acabamentos plásticos, ó. Dando aqui acabamento e fluidez aqui pro radiador, associado a um medidor aqui da quantidade do líquido de arrefecimento. Pois é, esse motor de 200 cilindradas aqui é arrefecido. A água, muito raro de se ver. Em motores dessa cilindrada, aqui a gente vê o seu coletor pintado em preto, como eu sempre falo aqui no canal, coletores pintados desbotam. Olha lá como já tá embaixo a parte ali, ó, já tá ficando com aspecto de barro. Essa moto aqui, se eu não me engano, está com 6 mil km e a estética do, do coletor já tá indo para o espaço. Ali a gente tem o sensor de oxigênio, logo ali em cima. E aqui embaixo, um spoiler com um adesivo aqui em azul e branco. Acabamento legal. Não é molenga igual da CB 300F. Aqui embaixo tem um leve movimento, mas passa uma impressão melhor que o spoiler da CB 300F. Aqui em cima a gente tem um protetor de motor que já vem de série aqui. Isso é bem legal. E esse motor, ele tem três velas. E é por isso que tem essas siglas aqui, que são siglas em inglês, para trazer essa tecnologia de três velas. Olha lá, Triple Spark. Então, isso aqui é para mostrar que esse motor tem três velas. E aqui a gente consegue ver ó, a região da embreagem, abertura para conferir o nível do óleo, filtro de óleo. Bomba de água lá em cima, subindo já com uma mangueira lá para o radiador, região de cilindro, região de cabeçote e cabo de uma das velas, afinal, como eu disse, são três velas aqui. O motor está pintado em preto, o acabamento está bonito. E isso também, se a gente pega, por exemplo, uma CB300F, o motor na parte superior tem um acabamento bem inferior a esse daqui. Avançando aqui a gente vê em branco aqui ó o seu chassi com uma barra bem parruda aqui, com um protetor ó, de borracha colado aqui e esse chassi aqui não tem soldas aparentes aqui. Tem um detalhe aqui ó, parece que a tinta branca respingou aqui no, no resto dessa parte preta do chassi então está um ponto negativo aqui nesse acabamento, não sei se todas são assim ou se só essa unidade está assim. Associada aqui embaixo a gente vê uma tampinha para fechar esse buraco do chassi. Provavelmente tem algum eixo aqui, ó, da balança. E aqui a gente tem, ó, em ferro pintado de preto toda a proteção aqui para a pedaleira. A pedaleira tem rebatimento, mas ela não tem mola, ó. Ela fica quando você deixa. Isso é isso não passa uma impressão tão legal, mas nada demais também. Raspador aqui, pedal de freio com uma regulagem aqui, com uma plataforma relativamente alta e grande aqui, né? De série sensacional, cavalete central aqui, ó, pintado em preto, e aqui a sua bomba do freio traseiro, logo aqui atrás. Aqui a gente já consegue ver. A ponteira do seu escape. Essa moto não tem um escapamento aparente, ó. se você passa batido, ó, você nem vê o escapamento dela. Isso é ponto positivo, porque não tem nada muito quente próximo das suas pernas aqui. Mas eu senti falta de putz, cadê o escape dessa moto? A gente sempre espera, né? Ver a ponteira do escapamento. Mas no caso aqui tem um design bem limpo aqui na parte de trás. Com aqui pintado em preto também. Provavelmente isso daqui vai desbotar e mudar de cor com o passar do tempo. Ele sobe aqui, olha que engraçado! Ó, ele sobe ali no meio e é fixado ali em cima. Aqui a gente consegue ver também ó, a mola ali embaixo do pedal do freio traseiro, balança pintada em preto com soldas bem feitas aqui, não muito aparentes, com um regulador de corrente aqui bem atípico, né? em formato circular. Aqui a gente consegue ver um suporte para aquele corta-neve que ela tem original de fábrica, mas nessa unidade aqui por algum motivo eles tiraram, então é por isso que está sobrando aqui. Aqui a gente tem uma coisa bizarra que é sensor do ABS, roda fônica do ABS, mas não funciona, não tem ABS traseiro. Já que está tudo aqui, por que, que não ativaram? Né? Ponto negativo aqui o fato de não ter ABS na roda traseira, ainda mais tendo todo o sistema pronto aqui com os seus sensores. O disco traseiro aqui um pouquinho escondido, ó, atrás da balança. E ela tem aqui um paralama também com esse aplique que simula fibra de carbono fixado aqui na balança então isso é bem legal para não virar muita meleca lá no amortecedor lá dentro, amortecedor traseiro. Aqui nós temos os ferros para garupa com pedaleira com resistência aberta e fechado e aqui nós não temos borracha, aqui nós temos borracha, aqui não temos. Ponto negativo porque isso aqui para garupa subir com os pés molhados e pedaleira molhadas, é uma beleza para escorregar e machucar aqui, bater a canela e machucar. É sempre um ponto negativo não ter borracha na pedaleira do Garupa. A gente consegue ver o reservatório do fluido do freio e lá atrás a gente consegue ver a suspensão traseira com molas pintadas em vermelho. Ali a gente consegue ver as ondinhas ó o caminho da regulagem da pré-carga no caso aqui está na segunda com um reservatório de nitrox aqui atrás né bem do lado no próximo vídeo eu vou contar para vocês o que eu achei dessa suspensão traseira subindo aqui a gente tem ó o acabamento do paralama tá bonito com uma coisa esquisita aqui né ó do nada a gente tem os cabos das setas aqui perdidos, saindo aqui por trás. E olha aqui, ó, a luz de placa. Olha o cabo passando aqui, ó, preso com enforca-gato, um indo em direção à luz de placa lá em cima. Achei meio estranho isso daqui, né? Esses fios aparentes presos com enforca-gato um aqui até chegar. Na luz de seta. No geral, se você olha, ó, você não vê, tá até que bem escondido. Mas se você pôr o olho aqui embaixo, você vai ver essa fiarada estranha e meia perdida, né? Beleza. Vamos dar uma olhada aqui na lanterna traseira. Lanterna em LED dupla, tá bonita, design bastante moderno. Setas aqui com lâmpadas tradicionais incandescentes, com o mesmo princípio. Da dianteira, aqui nós temos uma rabeta ó, com um acabamento metálico aqui, fixando a placa lá atrás com aqui o seu a sua luz. Então, vendo de longe, ó, agrada. É um design limpo, mas como eu falei, se você olhar de perto, você começa a ver o forca-gato e fios, né? Ponto negativo, achei que podia ter escondido um pouco melhor esses, esses fios, né? Aqui nós temos terminando ó, acabamento metálico com um olho de gato aqui no finalzinho da rabeta. Olhando para o lado de cá, nós vamos ter aqui ó roda traseira, protetor de corrente junto ó junto com o paralama, coroa pintada em preto com um regulador de corrente do lado de cá e a roda do lado de cá pintada em preto fosco que na traseira nós temos 130/70 R17 aqui de medidas a gente consegue ver o escape do lado de cá também né o silenciador do escape o descanso lateral aqui ó pintado em preto e aqui os outros detalhes do cavalete central do lado de cá Pedaleira do garupa, mesma coisa, como já mostrei do outro lado. Aqui a mesma questão, ó, luz, é, tinta branca respingando aqui, aonde não devia aqui, ó, no preto. O acabamento aqui, ó, tá bem encaixado, tá simétrico, tá bonito, ó. Olha como as linhas elas se encaixam bem entre as carenagens, ó. E vai avançando aqui com o banco para a parte de trás. Então o acabamento dos plásticos. Tá legal mas os dobotoeiros não tão legal não depois nós vamos saber vou mostrar eles para vocês tem uma gradinha aqui escondendo alguns componentes lá dentro A abertura do banco já já nós vamos olhar isso um acabamento meio estranho aqui ó tá vendo ó? a simetria o buraco da carenagem ele tá deslocado tá vendo ó? então aqui tem mais espaço do que aqui então aqui não tá muito bonito não tá muito simétrico esse acabamento, e de cá nós vamos ter capa do pinhão, uma tampinha aqui também para esconder o eixo aqui da balança, pintado em preto a parte do câmbio do lado de cá, subindo lá, ó, o outro cabo de vela aqui. E o terceiro tá lá dentro ainda, ó. Não sei se dá para ver aí, tá meio escuro, ó. Deixa eu pôr o dedo aqui, ó. Mas aqui, ó, essa sombra aqui é a terceira vela. Então, de fato, o motor com três velas e do lado de cá é isso que a gente consegue ver aqui. Do motor, temos os outros acabamentos do radiador do lado de cá e o spoiler do lado de cá, exatamente igual ao do outro lado. Aqui a gente consegue ver melhor ó, a ventoinha ali. Ó, tá vendo essa etiqueta branca circular ali? Ó, é a ventoinha desse radiador e aqui a gente vê o sensor de oxigênio. E o escape já desbotado do lado de cá. Aqui a gente tem um adesivinho das marchas. Essa moto tem seis marchas. O que é muito legal também. Ponto positivo aqui para esse modelo. Vamos avançar para a parte de cima. Aqui nós temos um banco bonito. No próximo vídeo eu vou contar para vocês o que eu achei do conforto. Mas ele tem esses grafismos. Ó. Banco bipartido e o garupa aqui a gente tem ó, uma elevação aqui com o formato de cela para dar uma melhorada na ergonomia no escorregar do garupa e aqui o banco avançando aqui provão aonde a perna vai encaixar no próximo vídeo eu vou comentar também sobre isso no tanque a gente tem aqui um protetor meio emborrachado ó para você não ficar danificando aqui a estética do tanque em alto relevo aqui, ó, dominar e avançando a carenagem lá embaixo, um grafismo de 200 referindo à injeção a, a cilindrada e aqui um adesivo de injeção eletrônica, certo? A carenagem avança lá para frente, ó. A carenagem, o, o tanque é de plástico, parecido com a CB 300. E ela avança lá de forma pontuda. Aqui nós temos o bocal do tanque em aviador. Já já vou abrir ele para a gente ver. E aqui a, o tanque se encerra aqui, ó, com dois parafusos Allen. Aqui, seguindo para trás, ó, a gente tem D 200 né, uma, um adesivo aí remetendo a motocicleta. E aqui um detalhe, ó, em azul na parte de trás e de lá repete a mesma coisa. Vamos dar uma olhada aqui no painel, então ele tá fixo ali na balança, então ele gira junto com o guidão, ó. Então aqui tem tá uma coisa curiosa, ó, que a moto não tem guidão, ó. Ela tem semi guidão, mas é um semi guidão elevado, ó. Não é porque ela tem um semi guidão que te deixa numa posição fletida, avançada e de ataque à frente. Então um pouco diferente do que a gente está acostumado. Então é um semiguidão, o que é um ponto negativo porque praticamente não tem onde você pôr um suporte de GPS aqui. E tem uma elevação, né? tipo como se fosse um semiguidão com riser. Então um pouco diferente do que o tradicional. Aqui a gente tem os seus retrovisores pintados é, de plástico em preto com acabamento de borracha ó, por cima. Do, da haste, né, da estrutura do retrovisor Do outro lado lá A mesma coisa Aqui nós temos peso de guidão O manete Os plásticos, ó Não são muito bonitos aqui nos botões São retroiluminados O que é excelente Muito raro de encontrar isso Até em motos de alta cilindrada Então eles possuem luzes aqui nesses dizeres Mas o acabamento não é tão bonito, ó tem uns pontos de encaixe não tão bonitos. Ó. Não temos recortes tão bem feitos. Então, um acabamento plástico não é o forte aqui nessa parte da moto. Os outros estão bonitos, mas nessa parte aqui não tá muito legal não. Então, aqui a gente tem, ó. Fora alto e baixo. Lampejador aqui. Seta. Um pouco diferente do tradicional, ó. Deu a seta para desacionar. Tem um botão no meio, ó. Ó, ó. o botão aqui. Tem um botão de desacionar a seta. Então, bem legal isso daí, ó. Deu a seta, apertou no meio desacionou. e desacionou. Embaixo a buzina. Posições bem tradicionais. A grande maioria das motos possui exatamente essas posições de botões. E aqui nós temos corta corrente na vertical. Botão de partida. E o acabamento aqui também não é lá dos melhores, não. Tá. Avançando aqui a gente tem ó, manete da embreagem com um protetor aqui, legal na, da, da articulação, um guarda-pó, né tudo pintado em preto. O manete tem uma fenda aqui, pessoal, para fragilizar. Aí, agora ele conseguiu focar, ó, ele tem uma fendinha aqui para fragilizar o manete não quebrar tudo em caso de quedas. E esse é o acabamento plástico ó, da parte de trás. Com o guarda-pó, como eu mostrei, a fiação aqui da embreagem avançando ali. E esse é o retrovisor por trás, ó. Esse é o acabamento do retrovisor por trás. Avançando aqui, vamos dar uma olhada na no acabamento dessa parte superior aqui, ó, do painel, ó. Tá bonito. E aqui a gente vai ver, ó, reservatório do fluido de freio dianteiro, já descendo aqui, ó o fluido dianteiro. Manete de freio com a sua bomba, né? Aqui, ó. E no caso aqui não temos um guarda-pó. Acabamento da parte de trás dos botões do lado de cá. E é isso. Bom, pessoal, vamos dar uma olhada aqui então no painel dela. Essa é a apresentação dele. Já tá com o corta-corrente ligado, que aí aparece todas as informações aqui. Do lado esquerdo, nós temos as luzes espias e nesse cantinho aqui, ó, nós temos a o logo da marca iluminado. Nós temos o conta-giro aqui, nós temos luz de ABS dentro desse desse espaço do conta-giro. Nós temos indicador de combustível aqui, né, quantidade de combustível. E do lado de cá nessa telinha LCD, nós temos aqui neutro, né, indicador de marcha. Um, uma indicação escrita aqui, ó, side stand, significa que o pezinho, ó, o descanso lateral ele está baixado, se você subir isso aqui vai apagar, relógio, velocímetro e na parte inferior aqui a gente vê é, as informações de computador de bordo que são navegados aqui por esses botões. Então apertando o botão de cima primeiro, a gente tem aí ó, trip 1, trip 2, quilometragem que falta para revisão, consumo instantâneo. E trip 1 apertando o botão de baixo, nós temos consumo médio do trip 1. Trip 1 de novo, consumo médio do trip 1. Apertando de novo, vamos para o trip 2. E A gente aperta o segundo botão. A gente vê ali: ó, consumo médio do trip 2. Tá vendo? Ele troca informações extras de cada camada, e aqui a gente consegue ver a é, é, quilometragem. Autonomia, né? O tanto de quilômetros que esse tanque vai andar com a quantidade de gasolina que nós temos aqui disponível. Então é isso. Ela mostra consumo médio instantâneo, trip A e trip B e mostra também a autonomia e tem um contador de quilômetros para a próxima revisão. Então é sim um painel completo. Tá bem, é, não dá para dizer que esse painel é, tá ruim, tá legal, tá completo. E tá bonito também o painel. Ok? Então é isso aqui da parte superior. Vamos mostrar agora a abertura do tanque aqui. Então o tanque com aviador aqui. Bocal bem levinho de abrir. Tem um acabamento emborrachado aqui. A chave, ó. Em formato em L, ó um pouco diferente do que a gente está acostumado, né? Então vamos ver aqui, plugou, abertura bem fácil, bem tranquila. Ponto negativo aqui, ó, que a chave fica bem perto, ó, com o chaveiro, ó, fica tudo raspando no tanque aqui, ó. E se a gente inverter, deixa eu ver. É, se a gente inverte, fica mais espaçoso, mais seguro de abrir sem danificar. Beleza, aqui nós temos ó, o mecanismo da, do bocal do tanque, nós temos aqui o respiro aqui, ó, um respiro aqui das, das, dos, dos, vases, dos gases evaporados, outra comunicação aqui com o respiro, e logo ali embaixo nós temos o dreno da água que se acumula aqui no bocal, que entra por essas bordas aqui, né? Vedação do tanque da boca com essa borracha aqui, e esse é o mecanismo do bocal bem leve de acionar tá legal tá bem bonito esse esse bocal aqui vamos dar uma olhada o que tem aqui então girou vamos ver se soltou o banco ou se eu vou precisar ah, soltou beleza liberou aqui o banco do garupa esse é o acabamento inferior do banco ó, com as suas, seus apoios aqui de borracha e aqui era para gente ter um kit de ferramentas, tá? Que nessa unidade aqui está sem. Aqui a gente consegue ver ó, o chassi dela pintado em branco, tá? Então o chassi todo dela é pintado em branco. Caixa de fusíveis, chicotes elétricos aqui da lanterna e o mecanismo aqui da abertura do banco. A gente consegue ver ó, o acabamento plástico aqui, a apunhadura aqui do garupa. Então não tem muito o que mostrar aqui. Embaixo do banco, se a gente soltar esses parafusos, a gente tira o banco do piloto e tem acesso a outros componentes da moto, ok? Então é isso aqui que a gente tem embaixo do banco do do garuba Galera, vamos ouvir então o ronco dela monocilíndrica. Esse motor aqui é nervoso, hein? extrai bastante força para pouca cilindrada. Deixa o óleo dar uma circulada aí. Enquanto a gente vê ela ligada Detalhe importante que aqui não temos Pisca alerta, tá? Então aqui, ó, farol com lâmpada tradicional Halógena Com luzes de posição incandescentes Aqui embaixo, tá? A moto tá bonita Eu achei Vamos ver a parte de trás lanternas, ó, essa lanterna tá bem legal, né? Esse desenho é bem diferente. Show. Motor gerador aqui, monocilíndrico. Vamos ouvir ele funcionando. Como ela tem facilidade de subir o giro. E aí? O que, que vocês acharam aqui desse ronco monocilíndrico girador? E aí, galera? O que, que vocês acharam da Dominar 200? Tá bonita a moto, né? Quero agradecer mais uma vez aqui a concessionária Triumph e Bajaj daqui de Campinas. Por ter cedido essa moto. então deixando na descrição aqui o contato do vendedor Pablo. Caso você queira fechar negócio com alguma bajagem. Pode chamar ele aí para vocês resolverem isso daí, ok? Dá um joinha positivo aí, se inscreve. Até a próxima, hein?